Presente audível que foi produzido artificialmente por meio da conversão de texto em voz. O áudio poderá trazer distorções fônicas por se tratar de uma leitura mecânica. A obra Iracema, de José de Alencar é livre de direitos autorais. Qualquer possível infração de texto entre em contato prontamente. Participe do clube de leitura. Para mais informações acesse o site www.domleon.com.br. Se possível, se inscreva no canal e compartilhe. De José de Alencar. Iracema. Parte 3 de 3. Capítulo 21. Já descia o sol das alturas do céu. Chegam os viajantes à foz do rio, onde se criam em grande abundância as saborosas trairas. Suas praias são povoadas pela tribo dos pescadores, da grande nação dos pitiguaras. Eles receberam os estrangeiros com a hospitalidade generosa, que era uma lei de sua religião, e Poti com o respeito que merecia tão grande guerreiro, irmão de Jacaúna, maior chefe da forte gente pitiguara. Para repousar os viajantes, e acompanhá-los na despedida, o chefe da tribo recebeu Martim, Iracema e Poti na jangada, e abrindo a vela à brisa, levou-os até muito longe da costa. Todos os pescadores em suas jangadas seguiam o chefe e atruavam os ares com o canto de saudade, e os murmúrios do uraçá, que imita os soluços do vento. Além da tribo dos pescadores estava mais entrada para as seras a tribo dos caçadores. Eles ocupavam as margens do Soipé, cobertas de matas, onde os veados, as gordas pacas e os macios jacus abundavam. Assim os habitadores dessas margens lhes deram o nome de País da Caça. O chefe dos caçadores, Jaguaraçu, tinha sua cabana à beira do lago que forma o rio perto do mar. Aí acharam os viajantes o mesmo agasalho que haviam recebido dos pescadores. Depois que partiram do Soipé, os viajantes atravessaram o rio Pacote, em cujas margens cresciam as frondosas bananeiras balançando os verdes penachos, mais longe o Iguape, onde a água faz cintura em torno dos comoros de areia. Além assomou no horizonte um alto morro de areia que tinha a alvura da espuma do mar. O cabo sobranceiro aos coqueiros parece a cabeça calva do condor, esperando ali a borrasca, que vem dos confins do oceano. Poti conhece o grande Morro das Areias? Perguntou o cristão. Poti conhece toda a terra que tem os pitiguaras, desde as margens do grande rio, que forma um braço do mar, até a margem do rio onde habita o jaguar. Ele já esteve no alto do Mocoribe, e de lá viu correr no mar as grandes igaras dos guerreiros brancos, teus inimigos, que estão no Mearim. Por que chamas tu Mocoribe ao grande Morro das Areias? O pescador da praia, que vai na jangada, lá onde voa a Eitiai, fica triste, longe da terra e de sua cabana, onde dormem os filhos de seu sangue. Quando ele volta e que seus olhos primeiro avistam o Morro das Areias, a alegria volta ao seio do homem. Então ele diz que o Morro das Areias dá alegria. O pescador diz bem, porque teu irmão ficou contente como ele, vendo o Monte das Areias. Martim subiu com Poti ao cimo do Mocoribe. Iracema, seguindo com os olhos o esposo, divagava como a Jaçanã em torno do lindo seio, que ali fez a terra para receber o mar. De passagem ela colhia os doces cajus, que aplacam a sede aos guerreiros, e apanhava as mimoças conchas para ornar seu colo. Os viajantes estiveram em Mocoribe 3 sóis. Depois Martim levou seus passos além. A esposa e o amigo o seguiram até a embocadura de um rio cujas margens eram alagadas e cobertas de mangue. O mar entrando por ele formava uma bacia de água cristalina, que parecia cavada na pedra como um camucim. O guerreiro cristão, ao percorrer essa paragem, começou de cismar. Até ali ele caminhava sem destino, movendo seus passos ao acaso, não tinha outra intenção mais que afastar-se das tabas dos pitiguaras para arrancar a tristeza do coração de Iracema. O cristão sabia por experiência que a viagem acalenta a saudade, porque a alma para enquanto o corpo se move. Agora sentado na praia, pensava. Poti veio. O guerreiro branco pensa, o seio do irmão está aberto para receber seu pensamento. Teu irmão pensa que este lugar é melhor do que as margens do Jaguaribe para a taba dos guerreiros de sua raça.
Nestas águas as grandes igaras que vêm de lá das terras se esconderiam do vento e do mar, daqui elas iriam ao Mearim destruir os brancos tapuias, aliados dos tabajaras, inimigos de tua nação. O chefe Pitiguara meditou e respondeu: vai buscar teus guerreiros. Poti plantará sua taba junto da Mairi de seu irmão. Aproximava-se Iracema. O cristão mandou com um gesto o silêncio ao chefe Pitiguara. A voz do esposo se cala, e seus olhos se baixam, quando chega Iracema. Queres tu que ela se afaste? Quer teu esposo que chegues mais perto, para que sua voz e seus olhos penetrem mais dentro de tua alma? A formosa selvagem desfez-se em risos, como se desfaz a flor do fruto que desponta, e foi debruçar-se na espádua do guerreiro. Iracema te escuta. Estes campos são alegres, e mais serão quando Iracema neles habitar. Que diz teu coração? O coração da esposa está sempre alegre junto de seu senhor e guerreiro. O cristão, seguindo pela margem do rio, escolheu um lugar para levantar a cabana. Poti cortou esteios dos tracos da carnaúba, a filha de Araquém ligava os leques da palmeira para vestir o teto e as paredes, Martim cavou a terra com a espada e fabricou a porta das fasquias da taquara. Quando veio a noite, os dois esposos armaram a rede em sua nova cabana, e o amigo no copiar que olhava para o nascente. 22. Poti saudou o amigo e falou assim: antes que o pai de Jacaúna e Poti, o valente guerreiro Jatobá, mandasse sobre todos os guerreiros pitiguaras, o grande tacape da nação estava na destra de Batuireté, o maior chefe, pai de Jatobá. Foi ele que veio pelas praias do mar até o rio do Jaguar, e expulsou os tabajaras para dentro das terras, marcando a cada tribo seu lugar, depois entrou pelo sertão até a serra que tomou seu nome. Quando suas estrelas eram muitas, e tantas que seu camucim já não cabia às castanhas que marcavam o número, o corpo vergou para a terra, o braço endureceu como o galho do ubiratã que não verga, seus olhos se escurecerão. Chamou então o guerreiro Jatobá e disse: filho, toma o tacape da nação pitiguara. Tupã não quer que Batuireté o leve mais à guerra, pois tirou a força de seu corpo, o movimento do seu braço e a luz de seus olhos. Mas Tupã foi bom para ele, pois lhe deu um filho como o guerreiro Jatobá. Jatobá empunhou o tacape dos pitiguaras. Batuireté tomou o bordão de sua velhice e caminhou. Foi atravessando os vastos sertões, até os campos viçosos onde correm as águas que vêm das bandas da noite. Quando o velho guerreiro arrastava o passo pelas margens, e a sombra de seus olhos não lhe deixava que visse mais os frutos nas árvores ou os pássaros no ar, ele dizia em sua tristeza: ah! Meus tempos passados! A gente que o ouvia chorava a ruína do grande chefe, e desde então passando por aqueles lugares repetia suas palavras, donde veio chamar-se o rio e os campos, Quixeramobim. Batuireté veio pelo caminho das garças até aquela serra que tu vês longe, onde primeiro habitou. Lá no Píncaro o velho guerreiro fez seu ninho alto como o gavião, para encher o resto de seus dias, conversando com Tupã. Seu filho já dorme embaixo da terra, e ele ainda na outra lua cismava na porta de sua cabana, esperando a noite que traz o grande sono. Todos os chefes pitiguaras, quando acordam a voz da guerra, vão pedir ao velho que lhes ensine a vencer, porque nenhum outro guerreiro jamais soube como ele combater. Assim as tribos não o chamam mais pelo nome, senão o grande sabedor da guerra, Maranguab. O chefe Poti vai à serra ver seu grande avô, mas antes que o dia morra, ele estará de volta na cabana de seu irmão. Tens tu outra vontade? O guerreiro branco te acompanha. Ele quer abraçar o grande chefe dos pitiguaras, avô de seu irmão, e dizer ao velho que renasce em seu neto. Martim chamou Iracema, e partiram ambos guiados pelo pitiguara para a serra do Maranguab, que se levantava no horizonte. Foram seguindo o curso do rio até onde nele entrava o ribeiro de Pirapora. A cabana do velho guerreiro estava junto das formosas cascatas, onde salta o peixe no meio dos borbotões de espuma. As águas ali são frescas e macias, como a brisa do mar, que passa entre as palmas dos coqueiros, nas horas da calma. Batuireté estava sentado sobre uma das lopos da cascata, e o sol ardente caía sobre sua cabeça nua de cabelos e cheia de rugas como o genipapo. Assim dorme o jaburu na borda do lago.
Poti é chegado à cabana do grande Maranguab, pai de Jatobá, e trouxe seu irmão branco para ver o maior guerreiro das nações. O velho soabriu as pesadas pálpebras, e passou do neto ao estrangeiro um olhar baço. Depois o peito arquejou e os lábios murmuraram. Tupã quis que estes olhos vissem antes de se apagarem o gavião branco junto da narceja. O Abaeté derrubou a fronte aos peitos, e não falou mais, nem mais se moveu. Poti e Martim julgaram que ele dormia e se afastaram com respeito para não perturbar o repouso de quem tanto obrara na longa vida. Iracema, que se banhava na próxima cachoeira, veio-lhes ao encontro, trazendo na folha da taioba favos de mel puríssimo. Discorreram os amigos pelas flóridas encostas até que as sombras da montanha se estenderam pelo vale. Tornaram então ao lugar onde tinham deixado o Maranguab. O velho ainda lá estava na mesma atitude, com a cabeça derrubada ao peito e os joelhos encostados à fronte. As formigas subiam pelo seu corpo, e os tuins adejavam em torno e pousavam-lhe na calva. Poti pôs a mão no crânio do velho e conheceu que era finado, morrera de velhice. Então o chefe pitiguara entoou o canto da morte, e depois foi à cabana buscar o camucim, que transbordava com as castanhas do caju. Martim contou 5 vezes 5 mãos. Entretanto Iracema colhia na floresta a andiroba, de que foi ungido o corpo do velho no camucim, onde a mão piedosa do neto o encerrou. O vaso fúnebre ficou suspenso ao teto da cabana. Depois que plantou urtiga em frente à porta, para defender contra os animais a oca abandonada, Poti despediu-se triste daqueles lugares, e tornou com seus companheiros à borda do mar. 23. 4 luas tinham alumiado o céu depois que Iracema deixara os campos do Ipu, e 3 depois que ela habitava nas praias do mar a cabana de seu esposo. A alegria morava em sua alma. A filha dos sertões era feliz, como a andorinha que abandona o ninho de seus pais e emigra para fabricar novo ninho no país onde começa a estação das flores. Também Iracema achara nas praias do mar um ninho do amor, nova pátria para o coração. Ela discorria as amenas campinas, como o colibri borboleteando entre as flores da acácia. A luz da manhã já a encontrava suspensa ao ombro do esposo e sorrindo, como a enrediça, que entrelaça o tronco e todas as manhãs o coroa de nova grinalda. Martim partia para a caça com Poti. Ela separava-se então dele, para mais sentir o desejo de tornar a ele. Perto havia uma formosa lagoa no meio da verde campina. Para lá volvia a selvagem no ligeiro passo. Era a hora do banho da manhã, atirava-se à água, e nadava com as garças brancas e as vermelhas jassanãs. Os guerreiros pitiguaras, que apareciam por aquelas paragens, chamavam a essa lagoa da beleza, porque nela se banhava Iracema, a mais bela filha da raça de Tupã. E desde esse tempo as mães vinham de longe mergulhar suas filhas nas águas da Porangaba, que tinham a virtude de tornar as virgens formosas e amadas pelos guerreiros. Depois do banho, Iracema discorria até as faldas da Serra do Maranguab, onde nascia o Ribeiro das Marrecas. Ali cresciam na frescura e sombra as frutas mais saborosas de todo o país, delas fazia copiosa provisão, e esperava-se embalando nas ramas do maracujá, que Martim tornasse da caça. Outras vezes não era a gerera o que a levava sua vontade, mas do oposto lado, junto da lagoa da Sapiranga, cujas águas diziam que inflamavam os olhos. Acerca daí havia um bosque frondoso de muritis, que formavam no meio do tabuleiro uma grande ilha de formosas palmeiras. Iracema gostava do Muritiapuá, onde o vento suspirava docemente, ali espolpava ela o vermelho coco, para fabricar a bebida refrigerante, adoçada com o mel da abelha, que os guerreiros amavam durante a maior calma do dia. Uma manhã Poti guiou Martim à caça. Caminharam para uma serra, que se levanta ao lado da outra do Maranguab, sua irmã. O alto cabeço se curva à semelhança do bico adunco da arara, pelo que os guerreiros a chamaram Aratanha. Eles subiram pela encosta da Guaiúba por onde as águas descem para o vale, e foram até o córrego habitado pelas pacas. Só havia sol no bico da arara quando os caçadores desceram de Pacatuba ao tabuleiro. De longe viram Iracema, que viera esperá-los à margem de sua lagoa da Porangaba. Caminhava para eles com o passo altivo da garça que passeia à beira d'água, por cima da carioba trazia uma cintura das flores da maniva, que era o símbolo da fecundidade.
colar das mesmas cingia-lhe o colo e ornava os rirros seios palpitantes. Travou da mão do esposo, e a impôs no regaço. Teu sangue já vive no seio de Iracema. Ela será mãe de teu filho. Filho, dás-as tu! Exclamou o cristão em júbilo. Ajoelhou ali e, cingindo-a com os braços, beijou o ventre fecundo da esposa. Quando ergueu-se, Poti falou. A felicidade do mancebo é a esposa e o amigo, a primeira dá alegria, o segundo dá força, o guerreiro sem a esposa é como a árvore sem folhas nem flores, nunca ela verá o fruto. O guerreiro sem amigo é como a árvore solitária no meio do campo que o vento embalança, o fruto dela nunca amadura. A felicidade do varão é a prole, que nasce dele e faz seu orgulho, cada guerreiro que sai de suas veias é mais um galho que leva seu nome às nuvens, como a grimpa do cedro. Amado de Tupã é o guerreiro que tem uma esposa, um amigo e muitos filhos, ele nada mais deseja senão a morte gloriosa. Martim uniu o peito ao peito de Poti. O coração do esposo e do amigo falou por tua boca. O guerreiro branco é feliz, chefe dos pitiguaras, senhores das praias do mar, e a felicidade nasceu para ele na terra das palmeiras, onde recende a baunilha, e foi gerada do sangue de tua raça, que tem no rosto a cor do sol. O guerreiro branco não quer mais outra pátria, senão a pátria de seu filho e de seu coração. Ao romper de alva, Poti partiu para colher as sementes de crajuro que dão a mais bela tinta vermelha, e a casca do angico de onde sai a cor negra mais lustrosa. De caminho sua flecha certeira abateu o pato selvagem que planava nos ares, e ele arrancou das asas as longas penas. Subindo ao Mocoribe, rugiu a Inúbia. A refega que vinha do mar levou longe o rouco som. O búzio dos pescadores do Trairi e a trombeta dos caçadores do Soipé responderam. Martim banhou-se em água do rio, e passeou na praia para secar o corpo ao vento e ao sol. Ao seu lado ia Iracema, que apanhava o âmbar amarelo, que o mar arrojava. Todas as noites a esposa perfumava seu corpo e a elva rede, para que o amor do guerreiro se deleitasse nela. Voltou Poti. 24. Foi costume da raça, filha de Tupã, que o guerreiro trouxesse no corpo as cores de sua nação. Traçavam em princípio negras riscas sobre o corpo, à semelhança do pelo do coate, de onde procedeu o nome dessa arte da pintura guerreira. Depois variaram as cores, e muitos guerreiros costumavam escrever os emblemas de seus feitos. O estrangeiro, tendo adotado a pátria da esposa e do amigo, devia passar por aquela cerimônia, para tornar-se um guerreiro vermelho, filho de Tupã. Nessa intenção fora Poti se prover dos objetos necessários. Iracema preparou as tintas. O chefe, embebendo as ramas da pluma, traçou pelo corpo os riscos vermelhos e pretos, que ornavam a grande nação pitiguara. Depois pintou na fronte uma flecha e disse: assim como a seta traspassa o duro tronco, assim o olhar do guerreiro penetra em alma dos povos. No braço um gavião. Assim como o anajé cai das nuvens, assim cai o braço do guerreiro sobre o inimigo. No pé esquerdo a raiz do coqueiro. Assim como a pequena raiz agarra na terra o alto coqueiro, o pé firme do guerreiro sustenta seu corpo. No pé direito pintou uma asa. Assim como a asa do majoi rompe os ares, o pé veloz do guerreiro não tem igual na corrida. Iracema tomou a rama da pena e pintou uma folha com uma abelha sobre, sua voz ressoou entre sorrisos. Assim como a abelha fabrica mel no coração negro do jacarandá, a doçura está no peito do mais valente guerreiro. Martim abriu os braços e os lábios para receber corpo e alma da esposa. Meu irmão é um grande guerreiro da nação pitiguara, ele precisa de um nome na língua de sua nação. O nome de teu irmão está em seu corpo, onde o pôs tua mão. Coatiabo! Exclamou Iracema. Tu disseste, eu sou o guerreiro pintado, o guerreiro da esposa e do amigo. Poti deu a seu irmão o arco e o tacape, que são as armas nobres do guerreiro. Iracema havia tecido para ele o cocar e a araçoia, ornatos dos chefes ilustres. A filha de Araquém foi buscar à cabana as iguarias do festim e os vinhos de genipapo e mandioca. Os guerreiros beberam copiosamente e trançaram as danças alegres. Durante que volviam em torno dos fogos da alegria, ressoavam as canções. Poti cantava.
Como a cobra que tem duas cabeças em um só corpo, assim é a amizade de Coatiabo e Poti. Acudiu Iracema. Como a ostra que não deixa o rochedo, ainda depois de morta, assim é Iracema junto a seu esposo. Os guerreiros disseram. Como o jatobá na floresta, assim é o guerreiro Coatiabo entre o irmão e a esposa, seus ramos abraçam os ramos do Ubiratã, e sua sombra protege a relva humilde. Os fogos da alegria arderam até que veio a manhã, e com eles durou o festim dos guerreiros. 25. A alegria ainda morou na cabana, todo o tempo que as espigas de milho levaram a amarelecer. Uma alvorada, caminhava o cristão pela borda do mar. Sua alma estava cansada. O colibri sacia-se de mel e perfume, depois adormece em seu branco ninho de cotão, até que volta no outro ano a lua das flores. Como o colibri, a alma do guerreiro também satura-se de felicidade, e carece de sono e repouso. A caça e as excursões pelas montanhas em companhia do amigo, as carícias da terna esposa que o esperavam na volta, o doce carbeto no copiar da cabana, já não acordavam nele as emoções de outrora. Seu coração ressonava. Iracema brincava pela praia, os olhos dele retiravam-se dela para se estenderem pela imensidade dos mares. Viram umas asas brancas, que adejavam pelos campos azuis. Conheceu o cristão que era uma grande igara de muitas velas, como construíam seus irmãos, e a saudade da pátria apertou em seu seio. Alto ia o sol, e o guerreiro na praia seguia com os olhos as asas brancas que fugiam. Debalde a esposa o chamou à cabana, debalde ofereceu a seus olhos, as graças dela e os frutos melhores do campo. Não se moveu o guerreiro, senão quando a vela sumiu-se no horizonte. Poti voltou da serra, onde pela vez primeira fora só. Tinha deixado a serenidade na fronte de seu irmão e achava ali a tristeza. Martim saiu-lhe ao encontro. A igara grande do branco tapuia passou no mar. Os olhos de teu irmão a viram voar para as margens do Mearim, onde estão os aliados dos Tupinambas, inimigos de tua e minha raça. Poti é senhor de 1000 arcos, se é teu desejo, ele te acompanhará com seus guerreiros às margens do Mearim para vencer o Tapuitinga e seu amigo, o traidor Tupinambá. Quando for tempo teu irmão te dirá. Os guerreiros entraram na cabana, onde estava Iracema. A maviosa canção nesse dia tinha emudecido nos lábios da esposa. Ela tecia suspirando a franja da rede materna, mais larga e espessa que a rede do Himeneu. Poti, que a viu tão ocupada, falou. Quando a sabiá canta é o tempo do amor, quando emudece, fabrica o ninho para sua prole, é o tempo do trabalho. Meu irmão fala como a rã quando anuncia a chuva, mas a sabiá que faz seu ninho, não sabe se dormirá nele. A voz de Iracema gemia. Seu olhar buscou o esposo. Martim pensava, as palavras de Iracema passaram por ele, como a brisa pela face lisa da rocha, sem eco nem rumores. O sol brilhava sempre sobre as praias do mar, e as areias refletiam os raios ardentes, mas nem a luz que vinha do céu, nem a luz que ia da terra espancaram a sombra em alma do cristão. Cada vez o crepúsculo era maior em sua fronte. Chegou das margens do Acaru um guerreiro pitiguara, mandado por Jacaúna a seu irmão Poti. Ele veio seguindo o rastro dos viajantes até o Trairi, onde os pescadores o guiaram à cabana. Poti estava só no copiar, ergueu-se e abaixou a fronte para escutar com respeito e gravidade as palavras que lhe mandava seu irmão pela boca do mensageiro. O Tapuitinga, que estava no Mearim, veio pelas matas até o princípio da Ibiapaba, onde fez aliança com Irapuã, para combater a nação pitiguara. Eles vão descer da serra às margens do rio em que bebem as garças, e onde tu levantaste a taba de teus guerreiros. Jacaúna te chama para defender os campos de nossos pais, teu povo carece de seu maior guerreiro. Volta às margens do Acaraú, e teu pé não descanse enquanto não pisar o chão da cabana de Jacaúna. Quando aí estiveres, dais ao grande chefe, teu irmão é chegado à taba de seus guerreiros. E tu não mentirás. O mensageiro partiu. Poti vestiu suas armas e caminhou para a várzea, guiado pelo passo de Coatiabo. Ele o encontrou muito além, vagando entre os canaviais que bordam as margens de Jacareí. O branco tapuia está na Ibiapaba para ajudar os tabajaras a combater contra Jacaúna.
Teu irmão corre a defender a terra de seus filhos, e a taba onde dorme os camucins de seus pais. Ele saberá vencer depressa para voltar à tua presença. Teu irmão parte contigo. Nada separa dois guerreiros amigos quando troa a inúbia da guerra. Tu és grande, como o mar, e bom como o céu. Os dois amigos abraçaram-se, e seguiram com o rosto para as bandas do nascente. 26. Caminhando, caminhando, chegaram os guerreiros à margem de um lago que havia nos tabuleiros. O cristão parou de repente e voltou o rosto para as bandas do mar, a tristeza saiu de seu coração e subiu à fronte. Meu irmão, disse o chefe, teu pé criou raiz na terra do amor, fica, Poti voltará breve. Teu irmão te acompanha, ele disse, e sua palavra é como a seta de teu arco, quando soa, é chegada. Queres tu que Iracema te acompanhe às margens do Acaraú? Nós vamos combater seus irmãos. A taba dos pitiguaras não terá para ela mais que tristeza e dor. A filha dos tabajaras deve ficar. Que esperas tu então? Teu irmão se aflige porque a filha dos tabajaras pode ficar triste e abandonar a cabana, sem esperar pela sua volta. Antes de partir ele queria sossegar o espírito da esposa. Poti refletiu. As lágrimas da mulher amolecem o coração do guerreiro, como o orvalho da manhã amolece a terra. Meu irmão é um grande sabedor. O esposo deve partir sem ver Iracema. O cristão avançou. Poti mandou-lhe que esperasse, da aljava de setas que Iracema emplumara de penas vermelhas e pretas, e suspendera aos ombros do esposo, tirou uma. O chefe pitiguara vibrou o arco, a seta atravessou um goiamum que discorria pelas margens do lago, e só parou onde a pluma não a deixou mais entrar. Fincou o guerreiro no chão a flecha, com a presa atravessada, e tornou para Coatiabo. Tu podes partir agora. Iracema seguirá teu rastro, chegando aqui, verá tua seta, e obedecerá à tua vontade. Martim sorriu, e quebrando um ramo do maracujá, a flor da lembrança, o entrelaçou na haste da seta, e partiu enfim seguido por Poti. Breve desapareceram os dois guerreiros entre as árvores. O calor do sol já tinha secado seus passos na beira do lago. Iracema inquieta veio pela várzea seguindo o rastro do esposo até o tabuleiro. As sombras doces vestiam os campos quando ela chegou à beira do lago. Seus olhos viram a seta do esposo fincada no chão, o goiamum trespassado, o ramo partido, e encheram-se de pranto. Ele manda que Iracema ande para trás, como o goiamum, e guarde sua lembrança, como o maracujá guarda sua flor todo o tempo, até morrer. A filha dos tabajaras retraiu os passos lentamente, sem volver o corpo, nem tirar os olhos da seta de seu esposo, e tornou à cabana. Aí sentada à soleira, com a fronte nos joelhos esperou, até que o sono acalentou a dor em seu peito. Apenas alvorou o dia, ela moveu o passo rápido à lagoa, e chegou à margem. A flecha lá estava como na véspera, o esposo não tinha voltado. Desde então a hora do banho, em vez de buscar a lagoa da beleza, onde outrora tanto gostara de nadar, caminhava para aquela, que vira seu esposo abandoná-la. Sentava junto à flecha, até que descia a noite, então se recolhia à cabana. Tão rápida partia de manhã, como lenta voltava à tarde. Os mesmos guerreiros que a tinham visto alegre nas águas da Porangaba, agora encontrando-a triste e só, como a garça viúva, na margem do rio, chamavam aquele sítio da Mocejana, a abandonada. Uma vez que a formosa filha de Araquém se lamentava à beira da lagoa da Mocejana, uma voz estridente gritou seu nome do alto da Carnaúba. Iracema! Iracema! Ergueu ela os olhos e viu entre as folhas da palmeira sua linda jandaia, que batia as asas e arrufava as penas com o prazer de vê-la. A lembrança da pátria, apagada pelo amor, ressurgiu em seu pensamento. Viu os formosos campos do Ipu, as encostas da serra onde nascera, a cabana de Araquém, e teve saudades, mas ainda naquele instante, não se arrependeu de os ter abandonado. Seu lábio gazeou encanto. A jandaia, abrindo as asas, esvoaçou-lhe em torno e pousou no ombro. Alongando fagueira o colo, com o negro bico alisou-lhe os cabelos e beliscou a boca vermelha como uma pitanga.
Iracema lembrou-se que tinha sido ingrata para a jandaia esquecendo-a no tempo da felicidade, e agora ela vinha para a consolar no tempo da desventura. Nesta tarde não voltou só à cabana. Durante o dia seus dedos ágeis tecerão o formoso uru de palha que forrou da felpa macia da monguba para agasalhar sua companheira e amiga. Na seguinte alvorada foi a voz da jandaia que a despertou. A linda ave não deixou mais sua senhora, ou porque depois da longa ausência não se fartasse de a ver, ou porque adivinhasse que ela tinha necessidade de quem a acompanhasse em sua triste solidão. 27. Uma tarde Iracema viu de longe dois guerreiros que avançavam pelas praias do mar. Seu coração palpitou mais apressado. Instante depois ela esquecia nos braços do esposo tantos dias de saudade e abandono, que passara na solitária cabana. Outra vez sua graça encheu os olhos do cristão, a alegria voltou a habitar em sua alma. Como a seca várzea, com a vinda do nevoeiro, reverdecia e matizasse de flores, a formosa filha do sertão com a volta do esposo reanimou-se, e sua beleza esmaltou-se de meigos e ternos sorrisos. Martim e seu irmão haviam chegado à taba de Jacaúna, quando soava a inúbia, eles guiaram ao combate os 1000 arcos de Poti. Ainda dessa vez os tabajaras, apesar da aliança dos brancos tapuias do Mearim, foram levados de vencida pelos valentes pitiguaras. Nunca tão disputada vitória e tão renhida pugna se pelejou nos campos que regam o Acaraú e o Camucim, o valor era igual de parte a parte, e nenhum dos dois povos fora vencido, se o Deus da guerra não tivesse decidido dar estas plagas à raça do guerreiro branco, aliada dos pitiguaras. Logo após a vitória o cristão tornará às praias do mar, onde construirá sua cabana. De novo sentiu em sua alma a sede do amor, e tremia de pensar que Iracema houvesse partido, deixando ermo aquele sítio tão povoado outrora pela felicidade. O cristão amou outra vez a filha do sertão, como da primeira vez, quando parece que o tempo não poderá exaurir o coração. Mas breves sóis bastaram para murchar aquelas flores de um coração exilado da pátria. O imbu, filho da serra, se nasceu na várzea porque o vento ou as aves trouxeram a semente, vingou, achando boa terra e fresca sombra, talvez um dia copou a verde folhagem e inflorou. Mas basta um sopro do mar, para tudo murchar. As folhas lastram o chão, as flores, leva-as a brisa. Como o imbu na várzea era o coração do guerreiro branco na terra selvagem. A amizade e o amor o acompanharam e sustiveram algum tempo, mas agora longe de sua casa e de seus irmãos, sentiu-se em um ermo. O amigo e a esposa não chegavam mais à sua existência, cheia de grandes e nobres ambições. Passava-os já tão breves, agora longos sóis, na praia, ouvindo gemer o vento e soluçar as ondas. Os olhos, engolfados na imensidade do horizonte, buscavam, mas embalde, discernir do azul diáfano a alvura de uma vela perdida nos mares. À distância curta da cabana, se elevava à borda do oceano um alto morro de areia, pela semelhança com a cabeça do crocodilo o chamavam os pescadores Jacarecanga. Do seio das brancas areias escaldadas pelo ardente sol, maneva uma água fresca e pura, assim destila a dor lágrimas doces de alívio e consolo. A esse monte subia o cristão, e lá ficava cismando em seu destino. Às vezes lhe vem à mente a ideia de tornar à sua terra e aos seus, mas ele sabe que Iracema o acompanhará, e essa lembrança lhe remorde o coração. Cada passo mais que afaste dos campos nativos a filha dos tabajaras, agora que não tem o ninho de seu coração para abrigar-se, é uma porção da vida que lhe rouba. Poti conhece que Martim deseja estar só, e afasta-se discreto. O guerreiro sabe o que aflige a alma do seu irmão, e tudo espera do tempo, porque só o tempo endurece o coração do guerreiro, como o cerne do jacarandá. Iracema também foge dos olhos do esposo, porque já percebeu que esses olhos tão amados se turbam com a vista dela, e em vez de se encherem de sua beleza como outrora, a despedem de si. Mas os olhos dela não se cansam de acompanhar à parte e de longe o guerreiro senhor, que os fez cativos. Ai dela! Sentiu já o golpe no coração e como a copaíba ferida no âmago, destila lágrimas em fio. 28. Uma vez o cristão ouviu dentro em sua alma o soluço de Iracema, seus olhos buscaram em torno e não a viram.
A filha de Araquém estava além, entre as verdes moitas de Ubaia, sentada na relva. O pranto desfiava de seu belo semblante, e as gotas que rolavam a uma e uma caíam sobre o regaço, onde já palpitava e crescia o filho do amor. Assim caem as folhas da árvore viçosa antes que amadureça o fruto. O que espreme as lágrimas do coração de Iracema. Chora o cajueiro quando fica tronco seco e triste. Iracema perdeu sua felicidade, depois que te separaste dela. Não estou eu junto a ti? Teu corpo está aqui, mas tua alma voa à terra de teus pais, e busca a Virgem Branca, que te espera. Martim do Euce. Os grandes olhos negros que a indiana pousara nele o tinham ferido no âmago. O guerreiro branco é teu esposo, ele te pertence. A formosa Tabajara sorriu em sua tristeza. Quanto tempo há que retiraste de Iracema teu espírito? Antes teu passo te guiava para as frescas serras e os alegres tabuleiros, teu pé gostava de pisar a terra da felicidade e seguir o rastro da esposa. Agora só buscas as praias ardentes, porque o mar que lá murmura vem dos campos em que nasceste, e o morro das areias, porque do alto se avista a igara que passa. É a ânsia de combater o Tupinambá que volve o passo do guerreiro para as bordas do mar, respondeu o cristão. Iracema continuou. Teu lábio secou para a esposa, como a cana quando ardem os grandes sóis, perde o grato mel e as folhas murchas não podem mais brincar quando passa a brisa. Agora só falas ao vento da praia para que ele leve tua voz à cabana de teus pais. A voz do guerreiro branco chama seus irmãos para defender a cabana de Iracema e a terra de seu filho, quando o inimigo vier. A esposa meneou a cabeça. Quando tu passas no tabuleiro, teus olhos fogem do fruto do genipapo e buscam a flor do espinheiro. A fruta é saborosa, mas tem a cor dos tabajaras, a flor tem a alvura das faces da Virgem Branca. Se cantam as aves, teu ouvido não gosta já de escutar o canto mavioso da graúna, mas tua alma se abre para o grito do japim, porque ele tem as penas douradas como os cabelos daquela que tu amas. A tristeza escurece a vista de Iracema e amarga seu lábio. Mas a alegria há de voltar à alma da esposa, como volta a árvore a verde rama. Quando teu filho deixar o seio de Iracema, ela morrerá, como o abate depois que deu seu fruto. Então o guerreiro branco não terá mais quem o prenda na terra estrangeira. Tua voz queima, filha de Araquém, como o sopro que vem dos sertões do Icó, no tempo dos grandes Kellars. Queres tu abandonar teu esposo? Vê em teus olhos lá o formoso jacarandá, que vai subindo as nuvens, a seus pés ainda está a seca raiz da murta frondosa, que todos os invernos se cobria de rama e bégos vermelhos, para abraçar o tronco irmão. Se ela não morresse, o jacarandá não teria sol para crescer àquela altura. Iracema é a folha escura que faz sombra em tua alma, deve cair, para que a alegria alumie teu seio. O cristão cingiu o talhe da formosa indiana e a estreitou ao peito. Seu lábio levou ao lábio da esposa um beijo, mas áspero e amargo. 29. Poti voltou do banho. Segue na areia o rastro de Coatiabo, e sobe ao alto da Jacarecanga. Aí encontra o guerreiro em pé no cabeço do monte, com os olhos alongados e os braços estendidos para os largos mares. Volve o Pitiguará as vistas e descobre uma grande igara, que vem sulcando os verdes mares, impelida pelo vento. É a grande igara dos irmãos de meu irmão que vem buscá-lo. O cristão suspirou. São os guerreiros brancos inimigos de minha raça, que buscam as praias da valente nação Pitiguara, para a guerra da vingança. Eles foram derrotados com os tabajaras nas margens do Camucim, agora vêm com seus amigos os tupinambas pelo caminho do mar. Meu irmão é um grande chefe. Que pensa ele que deve fazer seu irmão Poti? Chama os caçadores de Soipé e os pescadores do Trairi. Nós iremos ao seu encontro. Poti acordou a voz da Inúbia, e os dois guerreiros partiram ambos para o Mocoribe. Pouco além viram os guerreiros de Jaguaraçu e Camoropim que corriam ao grito de guerra. O irmão de Jacaúna os avisou da vinda do inimigo. O grande Maracatim corre nas ondas, ao longo da terra que se dilata até as margens do Parnaíba. A lua começava a crescer quando ele deixou as águas do Mearim, ventos contrários o tinham arrastado para os altos mares, muito além de seu destino. Os guerreiros pitiguaras,
para não espantar o inimigo, se ocultam entre os cajueiros, e vão seguindo pela praia a grande igara. Durante o dia avultam as brancas velas, de noite os fogos atravessam a negrura do mar, como vagalumes perdidos na mata. Muitos sóis caminharam assim. Passam além do Camucim, e afinal pisam as lindas ribeiras da enseada dos Papagaios. Poti manda um guerreiro ao grande Jacaúna e se prepara para o combate. Martim, que subiu ao morro de areia, conhece que o Maracatim vem recolher no seio da terra, e avisa seu irmão. O sol já nasceu, os guerreiros Guaraciabas e os Tupinambas, seus amigos, correm sobre as ondas nas ligeiras pirogas e pojam na praia. Formam o grande arco, e avançam como o cardume do peixe quando corta a correnteza do rio. No centro estão os guerreiros do fogo, que trazem o raio, nas assas os guerreiros do Mearim, que brandem o tacape. Mas nação alguma jamais vibrou o arco certeiro como a grande nação pitiguara, e Poti é o maior chefe, de quantos chefes empunharam a Inúbia guerreira. Ao seu lado caminha o irmão, tão grande chefe como ele, e sabedor das manhas da raça branca dos cabelos do sol. Durante a noite os pitiguaras fincam na praia a forte caiçara de espinho, e levantam contra ela um muro de areia, onde o raio esfria e se apaga. Aí esperam o inimigo. Martim manda que outros guerreiros subam a copa dos mais altos coqueiros, ali defendidos pelas largas palmas, esperam o momento do combate. A seta de Poti foi a primeira que partiu, e o chefe dos Guaraciabas o primeiro herói que mordiu o pó da terra estrangeira. Rugem os trovões na destra dos guerreiros brancos, mas os raios que desferem mergulham-se na areia, ou se perdem nos ares. As setas dos pitiguaras já caem do céu, já voam da terra, e se embebem todas no seio do inimigo. Cada guerreiro tomba crivado de muitas flechas, como a presa que as piranhas disputam nas águas do lago. Os inimigos embarcam outra vez nas pirogas, e voltam ao Maracatim em busca dos grandes e pesados trovões, que um homem só nem dois podem manejar. Quando voltam, o chefe dos pescadores, que corre nas águas do mar como o veloz Camoropim, de que tomou o nome, se arroja nas ondas, e mergulha. Ainda a espuma não se apagara, e já a piroga inimiga se afundou, parecendo que a tragara uma baleia. Veio a noite, que trouxe o repouso. Ao romper de alva, o Maracatim fugia no horizonte para as margens do Mearim. Jacaúna chegou, não mais para o combate e sim para o festim da vitória. Nessa hora em que o canto guerreiro dos pitiguaras celebrava a derrota dos Guaraciabas, o primeiro filho que o sangue da raça branca gerara nessa terra da liberdade via a luz nos campos da Porangaba. 30. Iracema cuidou que o seio rompia-se, e buscou a margem do rio, onde crescia o coqueiro. Estreitou-se com a haste da palmeira. A dor lacerou suas entranhas, porém logo o choro infantil inundou todo o seu ser de júbilo. A jovem mãe, orgulhosa de tanta ventura, tomou o tenro filho nos braços e com ele arrojou-se às águas límpidas do rio. Depois suspendeu-o à teta mimosa, seus olhos então o envolviam de tristeza e amor. Tu és Moacir, o nascido de meu sofrimento. Ara, pousada no olho do coqueiro, repetiu Moacir, e desde então a ave amiga em seu canto unia ao nome da mãe, o nome do filho. O inocente dormia, Iracema suspirava. A jati fabrica o mel no tronco cheiroso do sassafrás, toda a lua das flores voa de ramo em ramo, colhendo o suco para encher os favos, mas ela não prova sua doçura, porque a irara devora em uma noite toda a colmeia. Tua mãe também, filho de minha angústia, não beberá em teus lábios o mel do sorriso. A jovem mãe passou aos ombros a larga faixa de macio algodão, que fabricara para trazer o filho sempre unido ao flanco, e seguiu pela areia o rastro do esposo, que a 3 sóis partira. Ela caminhava docemente para não despertar a criancinha, adormecida como o passarinho sob a asa materna. Quando chegou junto ao grande morro das areias, viu que o rastro de Martim e Poti seguia ao longo da praia, e adivinhou que eles eram partidos para a guerra. Seu coração suspirou, mas seus olhos secos buscaram o semblante do filho. Volve o rosto para o Mocoribe. Tu és o morro da alegria, mas para Iracema tu não tens senão tristeza.
Tornando, a recente mãe pousou a criança sempre dormida na rede de seu pai, viúva e solitária em meio da cabana. Ela deitou-se ao chão, na esteira onde repousava, desde que os braços do esposo se não tinham mais aberto para recebê-la. A luz da manhã estrava pela cabana, e Iracema viu entrar com ela a sombra de um guerreiro. Calbi estava em pé na porta. A esposa de Martim ergueu-se de um ímpeto e saltou avante para proteger o filho. Seu irmão levantou da rede a ela uns olhos tristes, e falou com a voz ainda mais triste. Não foi a vingança que arrancou o guerreiro Calbi aos campos dos Tabajaras, ele já perdoou. Foi a vontade de ver Iracema, que trouxe consigo toda a sua alegria. Então bem-vindo seja o guerreiro Calbi na cabana de seu irmão, respondeu a esposa abraçando-o. O nascido de teu seio dorme nesta rede, os olhos de Calbi gostariam de vê-lo. Iracema abriu a franja de penas, e mostrou o lindo semblante da criança. Calbi, depois que o contemplou por muito tempo, entre risos, disse: Ele chupou tua alma. E beijou nos olhos da jovem mãe, a imagem da criança, que não se animava a tocar com receio de ofender. A voz trêmula da filha ressoou. Ainda vive Araquém sobre a terra. Pena ainda, depois que tu o deixaste, sua cabeça vergou para o peito e não se ergueu mais. Dize-lhe que Iracema é morta já, para que ele se console. A irmã de Calbi preparou a refeição para o guerreiro, e armou no copiar a rede da hospitalidade para que ele repousasse das fadigas da jornada. Quando o viajante satisfez o apetite, ergueu-se com estas palavras: Diz onde está teu esposo e meu irmão, para que o guerreiro Calbi lhe dê o abraço da amizade. Os lábios suspirosos da mísera esposa se moveram como as pétalas do cacto que um sopro amarrota, e ficaram mudos. Mas as lágrimas debulharam dos olhos, e caíram em bagas. O rosto de Calbi anuviou-se. Teu irmão pensava que a tristeza ficara nos campos que abandonaste, porque contigo trouxeste todo o riso dos que te amavam. Iracema secou os olhos. O esposo de Iracema partiu com o guerreiro Poti para as praias do Acaraú. Antes que 3 sóis tenham alumiado a terra, ele voltará, e com ele a alegria a alma da esposa. O guerreiro Calbi o espera para saber o que ele fez do sorriso que morava em teus lábios. A voz do Tabajara enrouquecera, seu passo inquieto volveu a esmo pela cabana. 31. Iracema cantava docemente, embalando a rede para acalentar o filho. A areia da praia crepitou sob o pé forte e rijo do guerreiro Tabajara, que vinha das bordas do mar depois da abundante pesca. A jovem mãe cruzou as franjas da rede, para que as moscas não inquietassem o filho acalentado, e foi ao encontro do irmão. Calbi vai tornar as montanhas dos Tabajaras, disse ela com brandura. O guerreiro anuviou-se. Tu despedes teu irmão da cabana para que ele não veja a tristeza que a enche. Araquém teve muitos filhos em sua mocidade, uns a guerra levou e morreram como valentes, outros escolheram uma esposa, e geraram por sua vez numerosa prole, filhos de sua velhice. Araquém só teve 2. Iracema é para ele como a rola que o caçador tirou do ninho. Só resta o guerreiro Calbi ao velho pajé, para suster seu corpo vergado, e guiar seu passo trêmulo. Calbi partirá quando a sombra deixar o rosto de Iracema. Como vive estrela da noite, vive Iracema em sua tristeza. Só os olhos do esposo podem apagar a sombra em seu rosto. Parte, para que eles não se turvem com tua vista. Teu irmão parte para agradar tua vontade, mas ele voltará todas as vezes que o cajueiro florescer para sentir em seu coração o filho de teu ventre. Entrou na cabana. Iracema tirou da rede a criança, e ambos, mãe e filho, palpitaram sobre o peito do guerreiro Tabajara. Depois, Calbi passou a porta, e sumiu-se entre as árvores. Iracema, arrastando o passo trêmulo, o acompanhou de longe até que o perdeu de vista na orla da mata. Aí parou, quando o grito da jandaia de envolta com o choro infantil a chamou à cabana. A areia fria onde esteve sentada guardou o segredo do pranto que embebera. A jovem mãe suspendeu o filho à teta, mas a boca infantil não emudeceu. O leite escasso não apojava o peito. O sangue da infeliz diluía-se todo nas lágrimas incessantes que não estancavam dos olhos, nenhum chegava aos seios, onde se forma o primeiro licor da vida. Ela dissolveu a erva carimã e preparou ao fogo o mingau para nutrir o filho.
Quando o sol dourou a crista dos montes, partiu Pearra a mata, levando ao colo a criança adormecida. Na espessura do bosque está o leito da Irara ausente, os tenros cachorrinhos grunhem enrolando-se uns sobre os outros. A formosa Tabajara aproxima-se de manso. Prepara para o filho um berço da macia rama do maracujá, e senta-se perto. Põe no regaço um por um os filhos da Irara, e lhes abandona os seios mimosos, cuja teta rubra como a pitanga ungiu do mel da abelha. Os cachorrinhos famintos precipitam gulosos e sugam os peitos avaros de leite. Iracema curte dor, como nunca sentiu, parece que lhe exaurem a vida, mas os seios vão se entumecendo, apojaram afinal, e o leite, ainda rubro do sangue, de que se formou, esguicha. A feliz mãe arroja de si os cachorrinhos, e cheia de júbilo mata a fome ao filho. Ele é agora 2 vezes filho de sua dor, nascido dela e também nutrido. A filha de Araquém sentiu afinal que suas veias se estancavam, e contudo o lábio amargo de tristeza recusava o alimento que devia restaurar-lhe as forças. O gemido e o suspiro tinham crestado com o sorriso o sabor em sua boca formosa. 32. Descamba o sol. Japi sai do mato e corre para a porta da cabana. Iracema, sentada com o filho no colo, banha-se nos raios do sol e sente o frio arrepiar-lhe o corpo. Vendo o animal, fiel mensageiro do esposo, a esperança reanimou seu coração, quis erguer-se para ir ao encontro de seu guerreiro senhor, mas os membros débeis se recusaram à sua vontade. Caiu desfalecida contra o esteio. Japi lambia-lhe a mão desfalecida e pulava travesso para fazer sorrir a criança, soltando uns doces latidos de prazer. Por vezes, afastava-se para correr até a orla da mata, e latir chamando o senhor, logo, tornava à cabana para festejar a mãe e o filho. Por esse tempo pisava Martim os campos amarelos do Tauape, seu irmão Poti, o inseparável, caminhava a seu lado. 8 luas havia que ele deixara as praias da Jacarecanga. Depois de vencidos os Guaraciabas na Baía dos Papagaios, o guerreiro cristão quis partir para as margens do Mearim, onde habitava o bárbaro aliado dos Tupinambas. Poti e seus guerreiros o acompanharam. Depois que transpuseram o braço corrente do mar que vem da serra de Tanatinga e banha as várzeas onde se pesca o piau, viram enfim as praias do Mearim, e a velha taba do bárbaro Tapuia. A raça dos cabelos do sol cada vez ganhava mais a amizade dos Tupinambas, crescia o número dos guerreiros brancos, que já tinham levantado na ilha a grande Itaoca, para despedir o raio. Quando Martim viu o que desejava, tornou aos campos da Porangaba, que ele agora trilha. Já ouve o ronco do mar nas praias do Mocoribe, já lhe bafeja o rosto o sopro vivo das vagas do oceano. Quanto mais seu passo o aproxima da cabana, mais lento se torna e pesado. Tem medo de chegar, e sente que sua alma vai sofrer, quando os olhos tristes e magoados da esposa entrarem nela. Há muito que a palavra desertou seu lábio seco, o amigo respeita este silêncio, que ele bem entende. É o silêncio do rio quando passa nos lugares profundos e sombrios. Tanto que os 2 guerreiros tocaram as margens do rio, ouviram o latir do cão, que os chamava, e o grito da Ará, que se lamentava. Estavam muito próximos à cabana, apenas oculta por uma língua de mato. O cristão parou calcando a mão no peito para sofrear o coração, que saltava como o poraquê. O latido de Japi é de alegria, disse o chefe. Porque chegou, mas a voz da jandaia é de tristeza. Achará o guerreiro ausente a paz no seio da esposa solitária, ou terá a saudade matado em suas entranhas o fruto do amor. O cristão moveu o passo vacilante. De repente, entre os ramos das árvores, seus olhos viram, sentada à porta da cabana, Iracema com o filho no regaço e o cão a brincar. Seu coração o arrastou de um ímpeto, e toda a alma lhe estalou nos lábios. Iracema. A triste esposa e mãe soabriu os olhos, ouvindo a voz amada. Com esforço grande, pôde erguer o filho nos braços e apresentá-lo ao pai, que o olhava estático em seu amor. Recebe o filho de teu sangue. Chegastes a tempo, meus seios ingratos já não tinham alimento para dar-lhe. Pousando a criança nos braços paternos, a desventurada mãe desfaleceu como a jetica se lhe arrancam o bulbo.
O esposo viu então como a dor tinha murchado seu belo corpo, mas a formosura ainda morava nela, como o perfume na flor caída do manacá. Iracema não se ergueu mais da rede onde a pousaram os aflitos braços de Martim. O terno esposo, em que o amor renascera com o júbilo paterno, a cercou de carícias que encheram sua alma de alegria, mas não a puderam tornar à vida, o estame de sua flor se rompera. Enterra o corpo de tua esposa ao pé do coqueiro que tu amaste. Quando o vento do mar soprar nas folhas, Iracema pensará que é tua voz que fala entre seus cabelos. O lábio emudeceu para sempre, o último lampejo despediu-se dos olhos baços. Poti amparou o irmão em sua grande dor. Martim sentiu quanto um amigo verdadeiro é precioso na desventura, é como o outeiro que abriga do vendaval o tronco forte e robusto do ubiratã, quando o broca o cupim. O camucim recebeu o corpo de Iracema, embebido de resinas odoríferas, e foi enterrado ao pé do coqueiro, à borda do rio. Martim quebrou um ramo de murta, a folha da tristeza, e deitou-o no jazigo de sua esposa. A jandaia pousada no olho da palmeira repetia tristemente: Iracema. Desde então os guerreiros pitiguaras, que passavam perto da cabana abandonada e ouviam ressoar a voz plangente da ave amiga, se afastavam, com a alma cheia de tristeza, do coqueiro onde cantava a jandaia. E foi assim que um dia veio a chamar-se Ceará o rio onde crescia o coqueiro, e os campos onde serpeja o rio. 33. O cajueiro floresceu 4 vezes depois que Martim partiu das praias do Ceará, levando no frágil barco o filho e o cão fiel. A jandaia não quis deixar a terra onde repousava sua amiga e senhora. O primeiro cearense, ainda no berço, emigrava da terra da pátria. Havia aí a predestinação de uma raça. Poti com seus guerreiros esperava na margem do rio. O cristão lhe prometera voltar. Todas as manhãs subia ao Morro das Areias e volvia os olhos ao mar a ver se branqueava ao longe a vela amiga. Afinal volta Martim de novo às terras, que foram de sua felicidade, e são agora de amarga saudade. Quando seu pé sentiu o calor das brancas areias, derramou-se por todo o seu ser um fogo ardente, que lhe requeimou o coração, era o fogo das recordações acessas. A chama só aplacou quando ele tocou a terra onde dormia sua esposa, porque nesse instante seu coração transudou, como o tronco do jataí nos ardentes kellars, e refrescou sua pena de lágrimas abundantes. Muitos guerreiros de sua raça acompanharam o chefe branco, para fundar com ele a maioria dos cristãos. Veio também um sacerdote de sua religião, de negras vestes, para plantar a cruz na terra selvagem. Poti foi o primeiro que ajoelhou aos pés do sagrado lenho, não sofria ele que nada mais o separasse de seu irmão branco, por isso que estivessem ambos um só Deus, como tinham um só coração. Ele recebeu com o batismo o nome do santo, cujo era o dia, e o do rei, a quem ia servir, e sobre os dois o seu, na língua dos novos irmãos. Sua fama cresceu, e ainda hoje é o orgulho da terra, onde ele viu a luz primeiro. A Mairique Martim erguera à margem do rio, nas praias do Ceará, medrou. A palavra do Deus verdadeiro germinou na terra selvagem, e o bronze sagrado ressoou nos vales onde rugia o maracá. Jacaúna veio habitar nos campos da Porangaba para estar perto de seu amigo branco, Camarão assentou a taba de seus guerreiros nas margens da Mocejana. Tempo depois, quando veio Albuquerque, o grande chefe dos guerreiros brancos, Martim e Camarão partiram para as margens do Mearim a castigar o feroz Tupinambá e expulsar o branco Tapuia. Era sempre com emoção que o esposo de Iracema revia as plagas onde fora tão feliz, e as verdes folhas a cuja sombra dormia a formosa Tabajara. Muitas vezes ia sentar-se naquelas doces areias, para cismar e acalentar no peito a agra saudade. As jandaias cantavam ainda no olho do coqueiro, mas não repetiam já o mavioso nome de Iracema. Tudo passa sobre a terra. Carta ao Dr. Jaguaribe. Eis-me de novo, conforme o prometido. Já leu o livro e as notas que o acompanham, conversemos pois. Conversemos sem cerimônia, em toda familiaridade, como se cada um estivesse recostado em sua rede, ao vai-vem do langue do balanço, que convida à doce prática. Se algum leitor curioso se passe à escuta, deixá-lo. Não havemos por isso de mudar o tom rasteiro da intimidade pela frase garrida das salas.
Sem mais. Há de recordar-se você de uma noite que, entrando em minha casa, 4 anos a esta parte, achou-me rabiscando um livro. Era isso em uma quadra importante, pois que uma nova legislatura, filha de nova lei, fazia sua primeira sessão, e o país tinha os olhos nela, de quem esperava iniciativa generosa para melhor situação. Já estava eu meio descrido das coisas, e mais dos homens, e por isso buscava na literatura diversão à tristeza que me infundia o estado da pátria entorpecida pela indiferença. Cuidava eu, porém, que você, político de antiga e melhor têmpera, pouco se preocupava com as coisas literárias, não por menos preço, sim por vocação. A conversa que tivemos então revelou o meu engano. Achei um cultor e amigo da literatura amena, e juntos lemos alguns trechos da obra, que tinha, e ainda não as perdeu, pretensões a um poema. Como viu e como então lhe esbocei a largos traços, uma heroide que tem por assunto as tradições dos indígenas brasileiros e seus costumes. Nunca me lembrara eu de dedicar-me a esse gênero de literatura, de que me abstive sempre, passados que foram os primeiros e fugaces arroubos da juventude. Suporta-se uma prosa medíocre, e estima-se pelo quilate da ideia, mas o verso medíocre é a pior triaga que se possa impingir ao pio leitor. Comete a imprudência quando escreve algumas cartas sobre a Confederação dos Tamoios dizer: as tradições dos indígenas dão matéria para um grande poema que talvez um dia alguém apresente sem ruído nem aparato, como modesto fruto de suas vigílias. Tanto bastou para que supusessem que o escritor se referia a si, e tinha já o poema em mão. Várias pessoas perguntaram-me por ele. Meteu-me isto em brios literários, sem calcular das forças mínimas para a empresa tão grande, que assoberbou 2 ilustres poetas. Tracei o plano da obra, e a comecei com tal vigor que levei quase de um fôlego ao 4º canto. Esse fôlego susteve-se cerca de 5 meses, mas amorteceu, e vou-lhe confessar o motivo. Desde cedo, quando começaram os primeiros pruridos literários, uma espécie de instinto me impelia a imaginação para a raça selvagem e indígena. Digo instinto, porque não tinha eu então estudos bastantes para apreciar devidamente a nacionalidade de uma literatura, era simples prazer que me deleitava na leitura das crônicas e memórias antigas. Mais tarde, discernindo melhor as coisas, lia as produções que se publicavam sobre o tema indígena. Não realizavam elas a poesia nacional, tal como me aparecia no estudo da vida selvagem dos autóctones brasileiros. Muitas pecavam pelo abuso dos termos indígenas acumulados uns sobre outros, o que não só quebrava a harmonia da língua portuguesa, como perturbava a inteligência do texto. Outras eram primorosas no estilo e ricas de belas imagens, porém certa rudez ingênua de pensamento e expressão, que devia ser a linguagem dos indígenas, não se encontrava ali. Gonçalves Dias é o poeta nacional por excelência, ninguém lhe disputa na opulência da imaginação, no fino lavor do verso, no conhecimento da natureza brasileira e dos costumes selvagens. Em suas poesias americanas aproveitou muitas das mais lindas tradições dos indígenas, e em seu poema não concluído dos Timbiras, propôs-se a descrever a epopeia brasileira. Entretanto, os selvagens de seu poema falam uma linguagem clássica, o que lhe foi censurado por outro poeta de grande estro, o Dr. Bernardo Guimarães. Eles exprimem ideias próprias do homem civilizado, e que não é verossímil tivessem no estado da natureza. Sem dúvida que o poeta brasileiro tem de traduzir em sua língua as ideias, embora rudes e grosseiras, dos índios, mas nessa tradução está a grande dificuldade. É preciso que a língua civilizada se molde quanto possa à singeleza primitiva da língua bárbara, e não represente as imagens e pensamentos indígenas senão por termos e frases que ao leitor pareçam naturais na boca do selvagem. O conhecimento da língua indígena é o melhor critério para a nacionalidade da literatura. Ele nos dá não só o verdadeiro estilo, como as imagens poéticas do selvagem, os modos de seu pensamento, as tendências de seu espírito, e até as menores particularidades de sua vida. É nessa fonte que deve beber o poeta brasileiro, é dela que há de sair o verdadeiro poema nacional, tal como eu o imagino. Cometendo portanto o grande arrojo, aproveitei o ensejo de realizar as ideias que me vagueavam no espírito, e não eram ainda plano fixo. A reflexão consolidou-as e robusteceu. Na parte escrita da obra foram elas vazadas em grande cópia.
Se a investigação laboriosa das belezas nativas feita sobre imperfeitos e espúrios dicionários exauria o espírito, a satisfação de cultivar essas flores agrestes da poesia brasileira, deleitava. Um dia, porém, fatigado da constante e aturada meditação ou análise para descobrir a etimologia de algum vocábulo, assaltou-me um receio. Todo este ímprobo trabalho, que às vezes custava uma só palavra, me seria levado à conta. Saberiam que esse escrópulo de ouro fino tinha sido desentranhado da profunda camada, onde dorme uma raça extinta. Ou pensariam que fora achado na superfície e trazido ao vento da fácil inspiração. E sobre esse, logo outro receio. A imagem ou pensamento com tanta fadiga esmerilhados seriam apreciados em seu justo valor pela maioria dos leitores. Não os julgariam inferiores a qualquer das imagens em voga, usadas na literatura moderna. Ocorre-me um exemplo tirado deste livro. Guia, chamavam os indígenas, Senhor do Caminho, Piguara. A beleza da expressão selvagem em sua tradução literal e etimológica me parece bem saliente. Não diziam sabedor do caminho, embora tivessem termo próprio, Coalb, porque essa frase não exprimia a energia de seu pensamento. O caminho no estado selvagem não existe, não é coisa de saber. O caminho faz-se na ocasião da marcha através da floresta ou do campo, e em certa direção, aquele que o tem e o dá, é realmente senhor do caminho. Não é bonito? Não está aí uma joia da poesia nacional? Pois talvez haja quem prefira a expressão rei do caminho, embora os Brasis não tivessem rei, nem ideia de tal instituição. Outros se inclinaram à palavra guia, como mais simples e natural em português, embora não corresponda ao pensamento do selvagem. Ora, escrever um poema que devia alongar-se para correr o risco de não ser entendido, e quando entendido não apreciado, era para desanimar o mais robusto talento, quanto mais a minha mediocridade. Que fazer? Encher o livro de grifos que o tornariam mais confuso e de notas que ninguém lê. Publicar a obra parcialmente para que os entendidos proferissem o veredicto literário. Dar leitura dela a um círculo escolhido, que emitisse juízo ilustrado. Todos estes meios tinham seu inconveniente, e todos foram repelidos. O primeiro afeava o livro, o segundo o truncava em pedaços, o terceiro não lhe aproveitaria pela cerimoniosa benevolência dos censores. O que pareceu melhor e mais acertado foi desviar o espírito dessa obra e dar-lhe novos rumos. Mas não se abandona assim um livro começado, por pior que ele seja, aí nessas páginas cheias de rasuras e borrões dorme a larva do pensamento, que pode ser ninfa de asas douradas, se a inspiração fecundar o grosseiro casulo. Nas diversas pausas de suas preocupações o espírito volvia pois ao álbum, onde estão ainda incubados e estarão cerca de 2000 versos heróicos. Conforme a benevolência ou severidade de minha consciência, às vezes os acho bonitos e dignos de verem a luz, outras me parecem vulgares, monótonos, e somenos a quanta prosa charra tenho eu estendido sobre o papel. Se o amor de pai abranda afinal esse rigor, não desvanece porém nunca o receio de perder inutilmente meu tempo a fazer versos para caboclos. Em um desses volveres do espírito a obra começada, lembrou-me da experiência em anima prosaica. O verso pela sua dignidade e nobreza não comporta certa flexibilidade de expressão que, entretanto, não vai mal à prosa a mais elevada. A elasticidade da frase permitiria então que se empregassem com mais clareza as imagens indígenas, de modo a não passarem desapercebidas. Por outro lado, conhecer-se-ia o efeito que havia de ter o verso pelo efeito que tivesse a prosa. O assunto para a experiência, de antemão estava achado. Quando em 1848 revi nossa terra natal, tive a ideia de aproveitar suas lendas e tradições em alguma obra literária. Já em S. Paulo tinha começado uma biografia do Camarão. A mocidade dele, a amizade heróica que o ligava a Soares Moreno, a bravura e lealdade de Jacaúna, aliado dos portugueses, e suas guerras contra o célebre Mel Redondo, aí estava o tema. Faltava-lhe o perfume que derrama sobre as paixões do homem a beleza da mulher. Sabe você agora o outro motivo que eu tinha de lhe endereçar o livro? Precisava dizer todas estas coisas, contar o como e por que escrevi Iracema.
E com quem melhor conversaria sobre isso do que com uma testemunha de meu trabalho, a única, das poucas, que respira agora as horas cearenses. Este livro é pois um ensaio ou antes amostra. Verá realizadas nele minhas ideias a respeito da literatura nacional, e achará aí poesia inteiramente brasileira, áurida na língua dos selvagens. A etimologia dos nomes das diversas localidades e certos modos de dizer tirados da composição das palavras são de cunho original. Compreende você que não podia eu derramar em abundância essa riqueza no livrinho agora publicado, porque elas ficariam desfloradas na obra de maior vulto, a qual só teria a novidade da fábula. Entretanto há aí de sobra para dar matéria à crítica, e servir de base ao juízo dos entendidos. Se o público ledor gostar dessa forma literária, que me parece ter algum atrativo e novidade, então se fará um esforço para levar ao cabo o começado poema, embora o verso pareça na época atual ter perdido sua influência e prestígio. Se porém o livro for acoimado de sediço e tedioso, ou se Iracema encontrar a usual indiferença, que vai acolhendo o bom e o mal com a mesma complacência, quando não é o silêncio desdenhoso e ingrato, então o autor se desenganará demais esse gênero de literatura, como já se desenganou do teatro, e os versos como as comédias passarão para a gaveta dos papéis velhos, relíquias autobiográficas. Depois de concluído o livro e quando o reli já apurado na estampa, conheci que me tinham escapado senhões que poderia corrigir se não fosse a pressa com que o fiz editar. Noto algum excesso de comparações, certa semelhança entre algumas imagens, e talvez desalinho no estilo dos últimos capítulos que desmerecem dos primeiros. Também me parece devia conservar aos nomes das localidades sua atual versão, embora corrompida. Se a obra tiver segunda edição será escoimada destes e de outros defeitos que lhe descubram os entendidos. Agosto 1865. J. de Alencar. O presente audiobook foi produzido artificialmente por meio da conversão de texto em voz. O áudio poderá trazer distorções fônicas por se tratar de uma leitura mecânica. A obra Iracema, de José de Alencar é livre de direitos autorais. Qualquer possível infração de texto entre em contato prontamente. Participe do clube de leitura. Para mais informações acesse o site www.domleon.com.br. Se possível, se inscreva no canal e compartilhe.